virou, ele apagou. Uhum. E eu bem na hora que eu apertei também. Tá. Bom, o sistema de THC está regulado. É, vamos dar um start. Vai andar 520 milímetros. Pressãozinha 3D para brigar um módulo relé extra. Vai dar retorno no THC para fazer a subida após o corte. Bom, ao acionar o eixo árvore, né, que seria o F5, olha lá, ele detecta a altura e dá o gap. É que ali a chapa tá pensa, não vai aparecer, entendeu? Aí a hora que dá o M5, que é o que anula, ele sobe dando um. O M3 ele acionaria a tocha, mas tá desligado. No caso a fonte plasma, ele dá o gap lá pela regulagem. O M5 anula e faz ele subir um pouquinho, tá vendo? Outra coisa, você viu que eu subi a velocidade aqui, de 1000 para 1500, tá vendo como é que cortou? Então tem também a regulagem da velocidade, entendeu? Não, não, não.